As suas dúvidas são em relação à compra de um apartamento na planta, tá? Aí existem duas questões. Existem as questões jurídicas e existem as dicas que a gente costuma dar para o cliente, que não é necessariamente uma questão jurídica. É uma dica que você tem que se atentar para evitar problemas futuros, né? Elas estão interligadas? Não necessariamente. Juridicamente falando, o que que você, como consumidor que vai comprar um apartamento na planta, tem que se atentar? Um, análise da idoneidade da construtora. O que que é análise da idoneidade? Se a construtora é uma boa construtora, se ela está pisando na bola com outros consumidores, se tem empreendimento que atrasou, se tem empreendimento que não atrasou, se ela tem bom nome na praça, se ela não está com problema de falência, se ela não está com problema de comerciais que vão acabar, como eu posso te dizer, que podem acarretar em prejuízo para você, atraso na sua obra, enfim. Então, é a primeira coisa. Segunda coisa, a construtora normalmente trabalha com uma incorporadora. Então, a mesma análise que a gente faz da construtora, é interessante você fazer da incorporadora. Da minha parte como advogado, o que eu vejo? Eu dou uma geral em relação a sites de reclamação, eu dou uma geral em relação a ver se ela já atrasou algum outro empreendimento, enfim. Terceira análise que você tem que fazer. Fique em paz, porque eu estou te falando e eu vou te mandar tudo isso por escrito. Terceira análise que o advogado teria que fazer, ou você pode fazer. Nossa, tá, a câmera está andando aqui, não sei por quê. A terceira análise: verificar se a construtora e a incorporadora abriram uma empresa ligadas a ela específica para o seu empreendimento. A lei fala que é uma SPE, Sociedade para Fins Específicos. Aquela sociedade, ela é aberta na junta comercial, exclusivamente para fazer o empreendimento que você está comprando. Então, precisa ver se tem SPE. Se não tiver SPE, isso pode acarretar problemas futuros para você. Por quê? Quando tem a SPE, todo o valor das vendas, das compras, o conta corrente, a conta bancária, os impostos são separados da construtora. Quando não tem SPE, é tudo no patrimônio da construtora. Se essa construtora quebra, você fica com um problema grave, porque você não vai conseguir dividir se é do empreendimento de Barueri, se é um empreendimento de São Paulo, se é um empreendimento de outra cidade, de BH. Então, a gente precisa tomar esse cuidado. Doutor, como que eu faço isso? No contrato, tem a matrícula do imóvel, que é a matrícula mãe do empreendimento. Essa matrícula mãe vai ter isso, né? Além da SPE, quarta coisa que você tem que ver: se tem o patrimônio de afetação. O que que é o patrimônio de afetação? Ela é registrada nessa matrícula também. A lei fala que todo valor que, como já te falei antes, a SPE, tudo que tiver ligado à SPE é afetado e separado de tudo da construtora. Então, se tiver inadimplência, de alguém que comprou o apartamento, isso só pode afetar aqui vocês. A inadimplência de outros empreendimentos não pode afetar. É só quem comprou o seu empreendimento, entendeu? Entendi. Quinta coisa que você tem que ver, que é o essencial, né? Eu tô falando aqui, não quer dizer que é uma ordem, mas tudo que você precisa ver. É o principal, eu acho que é o principal. Se a prefeitura, que no seu caso aí de Barueri, aprovou a construção, deu o alvará de construção. Aonde que eu vejo isso? Averbado na matrícula do imóvel. Então tem que fazer uma análise minuciosa na matrícula do imóvel. Seis. Você analisou tudo isso, está tudo em ordem. Ah, Marcos, eu estou confiante, eu vou comprar o apartamento. Vamos fazer o contrato? A construtora fala para você: vai no cartório de Barueri ou vai no cartório lá de Pinheiros, que a gente vai fazer direto a escritura. Toma cuidado.
Você está comprando um pedaço de terreno que vai com uma promessa que vai ser construído o seu imóvel, o prédio com o seu apartamento. Se você tem que fazer isso através de um contrato particular de promessa de compra e venda. Por que que é uma promessa? É algo que não existe. Se é algo que não existe, eu, construtora, te prometo entregar um apartamento porque eu vou construir. É diferente de um compromisso. O compromisso, o apartamento está pronto, Adriano. Então você pode assinar aqui, ó, me paga que eu já te dou o apartamento. É um compromisso, já está aqui pronto. É diferente, entendeu? Não sei se você entendeu. A promessa é uma coisa que ainda não existe. O compromisso é uma coisa que você tem. Isso é feito através de um documento particular. E no praxe, a escritura é feita quando é dado a posse. Ah, mas eu vou financiar. Tudo bem. Aí vai constar o financiamento também na escritura. Tem muitas construtoras. Eu vou mutar aqui você só para não. Tá bom. Não, passou, passou. Deu alguma interferência aí. Ah, eu muto aqui, ó. Muta aí. Tem muita construtora que vai falar assim: vai no cartório que vai ser escritura. Só que não é escritura definitiva. É uma escritura que vai substituir o contrato de contrato de promessa de compra e venda. Você vai pagar um dinheiro à toa, você vai pagar 2, 3, 4 mil reais numa escritura, sendo que é só um contrato. É um contrato feito por cartório, tudo bem. Mas se isso acontecer isso, você tem que brigar com a construtora e falar: opa, peraí. Brigar, que eu digo, é contestar. E eu não vou pagar a despesa de cartório dessa escritura. A lei fala que eu tenho que pagar a despesa de escritura. A escritura definitiva, não essa promessa aqui. Se você quer pagar, se você quer que eu faça no cartório, você que pague. Senão você me dá um contrato de papel aí, um contrato feito por advogado, pelos seus advogados, que eu assino. Senão eu não vou pagar eu não vou pagar essa escritura essa escritura de promessa inicial. 7. Aí vem a sua dúvida. Contestar qualquer taxa que for cobrado pela construtora. Taxa, não comissão. Eu vou falar primeiro aqui da taxa. Antigamente, até uns 5, 6 anos atrás, valia. Taxa não podia, nunca, não pode ser. Antigamente, assim, antigamente e hoje, não pode cobrar nenhum tipo de taxa. Há 5, 6 anos atrás, não podia também cobrar comissão. Não podia. Agora pode, eu vou falar mais para frente. Que taxas são essas? As taxas são taxa de auxílio de contrato. Cada construtora dá um nome: TAC, TACE, enfim. Taxa de análise jurídica, taxa de. Qualquer tipo de taxa. É vedado a construtora te cobrar qualquer tipo de taxa. E às vezes ela embute isso para você pagar. Você tem que contestar. E se você pagou já, você pode ir no juizado especial pedir a cobrança de devolução sem advogado ou contratar um advogado e fazer também a cobrança. E a comissão, doutor? A comissão imobiliária, a lei fala que paga a comissão imobiliária quem contrata o corretor. E aí, antigamente, o advogado falava: juiz, o Adriano comprou o apartamento no estande de venda da. No estande de venda lá de Barueri, lá da construtora. Foi isso mesmo, foi o que Não aconteceu foi comigo. ele que contratou o corretor. Ele foi lá, ele entrou, o corretor que estava lá foi contratado pela construtora. E aí, antigamente, o juiz falava: é verdade, o Adriano não pode pagar. Quem paga é a construtora e devolve dinheiro para o Adriano. Só que agora as construtoras conseguiram pacificar lá em Brasília que não, que a comissão, quem paga é você. No fundo, no fundo, no fundo, Adriano, é você que paga, porque se eles não te cobrarem, eles vão acrescentar o valor do apartamento para custear. Então, a comissão imobiliária pode ser paga por você, não é mais ilegal. Agora É, existe. esse aí eu pago. Eu pago de a comissão do pessoal da representante deles lá, né? São três boletos. Pago o próprio boleto para IPH, porque que é a entrada, né? Então tem a entrada que foi parcelada, o restante foi com a caixa. Aí
Minha dúvida é se essa taxa de corretagem é permitida, porque a menina ela ficou escondendo o assunto, né? Ela pediu para eu ir lá hoje para analisar fazer a assinatura dessa taxa de corretagem. Só que ela não tinha falado até então que era taxa, né? Aí eu falei, eu já pago três. Se não estava no contrato antes, é porque não é para pagar, né? Falei, não, isso aqui já é um valor que você já paga, ela falou. Eu tô até com a conversa aqui. Aí eu mandei os prints dos boletos que eu pago. Eu falei, são esses três boletos aqui que eu pago, são esses aqui, alguma coisa? Aí ela falou, não, não, é um valor novo. Aí ela já desconversou, né? Aí essa que é a minha dúvida. Então vamos lá. Comissão imobiliária, o artigo, acho que 723 do Código Civil fala que quem paga é quem contrata. No seu caso, quem contratou foi eles. Eles querem cobrar que você pague. Não é ilegal. Você pode, se você já pagou, se você pagar, não é ilegal. Mas nada impede de você negociar. Então você tem que ir lá falar, olha, desculpa, isso não foi falado para mim antes. Aí você vai tentar negociar, vai falar, eu não vou pagar, não tenho condições, não quero pagar. Se não tiver jeito, aí você tem que pedir o valor. Primeiro você vê qual que é o valor. Qual que é o valor? Deixa eu ver aí. Mas peraí, por que tem três? Três? Vou pagar um valor para o ciclano, um valor para o Beltrano, outro valor pro terceiro aqui. Por quê? Ah, não, é o gerente de venda, é o corretor que administrou, é o outro corretor que não sei o quê. Normalmente eles quebram para você pagar para várias pessoas. Eu pago autônomos e essas comissões aí. Entendeu? Então, assim, comissão, se você já paga, já foi. Não tem como negociar, como brigar agora. Agora, taxa é vedado. Você vai lá, ou se não precisar, você nem vai. Olha, comissão eu já pago. Qualquer tipo de taxa é vedado pela lei, é vedado pelos tribunais. Eu não vou pagar. Eu não vou pagar. Então, assim, contestar qualquer tipo de taxa, os 7 dicas que eu te dei, contestar as taxas, você não paga a taxa. E 8, a comissão é negociar. Você tem que negociar. Começa contestando, se não tiver jeito, negocia. Se você já está pagando, não tem o que voltar atrás agora, tá? Por fim, na minha dica jurídica, tá, Adriano? É analisar se no contrato tem cláusulas de desistência e se essas cláusulas estão de acordo com a lei do distrato. Se tem uma multa para você pagar em caso de desistência, tem que ter uma multa para a construtora também. Como que vai ser a forma de devolução desses valores? Existe a forma de devolução prevista nessa lei de distrato agora, tá? Aí, tem outras dicas e cuidados que não são jurídicas, que você tem que se atentar na hora de comprar um apartamento, tá? Marcos, eu consigo fazer essa análise eu consigo fazer essa análise jurídica? Se você tiver a matrícula do imóvel na sua mão, grande parte da análise dos primeiros que eu te falei, né, que é a análise da construtora, da incorporadora, se tem sociedade específica, empresa específica para empreendimento, se tem patrimônio de afetação, você vai ver isso na matrícula. Alvará de construção, você vai ver isso na matrícula. As cinco primeiras coisas que eu te falei, você tem que ver na matrícula. Mesmo que você seja leigo juridicamente, se você começar a ler e verificar que tem tudo isso lá na matrícula, ok, você já pode descansar. Uma outra dica. Se a construtora tem financiamento com algum banco para ajudar no aporte, você pode ficar tranquilo. Se você falou que tem a Caixa envolvido, a Caixa Econômica já fez essa análise. Não tem por que você pagar um advogado. Quer dizer, é direito teu. Se você quiser ter um advogado, é meu ganha-pão. Ah, não, Marco, quanto você cobra para fazer isso? Eu cobro X. Ah, eu quero você. Eu sei que eu não sou obrigado a ter advogado. A Caixa já fez essas análises, mas eu quero que você me dê um parecer. Aí a gente fecha um valor, eu faço o parecer para você. Mas com essas dicas que eu estou te dando, não tenho porquê, entendeu? É óbvio, é um direito teu ter um parecer. Pode falar, você me perguntou alguma coisa. A Caixa, inclusive, quando eu fui assinar lá o contrato na Caixa, foi lá na Praça da Sé, inclusive, deixou até a gente bem tranquilo, né? Que eles falaram assim, no caso a construtora é a EPH, né? Eu também dei uma pesquisa, eu já tinha dado uma pesquisada antes nela, ela tem poucos índices de reclamações e as reclamações dela são bem atendidas. Então,
Ótimo. E a Caixa falou, né? O pessoal da Caixa falou que caso ela venha quebrar, a Caixa contrataria, no caso, outra consultora e daria continuidade. Então, a gente não correria o risco de perder o Tá. investimento, assim. Como eu não li o contrato, eu não posso dar um veredito sobre isso. Mas assim, lembra que eu te falei do patrimônio de afetação e da sociedade para fins específicos? A lei fala que você e os demais pessoas que compraram podem se juntar, aí é feita uma associação dos compradores do empreendimento X e essa associação vai contratar uma nova construtora para finalizar a obra. E aí para de fazer os pagamentos para a empresa que faliu, que quebrou e vai começar a continuar fazendo isso. 100% de prejuízo? De não ter prejuízo? Não, não existe nada sem risco. Se isso acontece, é bem capaz que você e todo mundo tenha que pagar um pouquinho mais para finalizar a obra, tal. Mas isso aí é uma coisa lá na frente. E como você já fez a pesquisa, dificilmente isso vai acontecer. Até porque com a Caixa financiando, a Caixa vai cobrar e só vai liberar dinheiro para a construtora se for cumprida cada etapa da obra do cronograma de construção. Se a construtora não prova para a Caixa que está em ordem, a Caixa segura o dinheiro e não dá o dinheiro para ela. Entendeu? Então, nesse ponto, você pode ficar tranquilo. Posso falar sobre algumas dicas que não são jurídicas? Pode sim, fica tranquilo. Então, vamos lá. Eu vou falar aqui umas dicas para você que não são jurídicas. São dicas que aí você... Que você tem que ver... Opa, peraí. Deixei pronto aqui para você. As dicas que não são jurídicas, pelo que eu vi, você já fez. Visitar outras obras, outros empreendimentos que a construtora fez para você ver a qualidade de construção. Conversar com o síndico de outros empreendimentos que já estão prontos para saber se dentro dos primeiros 5 anos teve muito problema, enfim. É uma dica, tá? Eu sei que às vezes a gente não tem tempo para isso, mas é uma dica que eu estou dando aqui que não é jurídica. É para definir se você escolhe ou não. Você já escolheu, você já assinou o contrato no seu caso. Saber bem os valores envolvidos além daqueles contratados, né? Além não, normalmente no contrato e a lei fala que, por exemplo, é você que tem que pagar as despesas de escritura e de registro. Então, quando a obra estiver pronta, você vai fazer a escritura ou quando essa alienação fiduciária, eu não sei como que você fez o contrato. Quando a Caixa falar tem que fazer a escritura, faz a escritura. Depois que fizer a escritura, tem que ir para o registro do imóvel. Essas despesas é você que paga. Já dá para ver isso agora? Teoricamente, não. Por quê? Porque só tem a fração do terreno. Só tem a fração do terreno. Ainda você vai pagar a construção. Eu não sei como foi a modalidade do contrato que você fez. Mas, de toda forma, aconselho a ligar no tabelião de notas que você for fazer a escritura para fazer uma pesquisa. Dá para ter uma ideia de escritura. De registro, é só no final. É só no final. Ou, se você fez uma escritura com alienação fiduciária com a Caixa, aí sim, o contrato da Caixa tem força de escritura, aí você tem como quantificar qual que é o valor dessa despesa. Mas essas despesas é você quem paga, tá? É interessante você fazer uma análise, que aí é uma análise contábil e não jurídica, de como vai ser esse financiamento, qual o critério usado, qual o índice usado para correção. Tomar cuidado se você tem parcelas muito baixas nesse início. Por quê? Como está em construção, essas parcelas são baixas, mas algum momento você vai ter que dar o aporte, você vai ter que dar uma parcela de financiamento, ou você vai ter que dar uma parcela maior. E aí se atente bem bastante em relação a esse índice de correção, tá? Memorial descritivo. É interessante você bater o olho, ver como é esse memorial, ver a qualidade dos produtos que eles alegam que vão construir, né? Outra dica:
guarda toda essa documentação, não vai me perder, porque essa documentação vai servir de provas e na defesa do seu direito caso aconteça algum problema no andar da carruagem aí, tá? Uma dica: passe constantemente na frente da obra, pelo menos a cada 2, 3 meses, para saber se está progredindo a obra, que visualmente você vai ver, né? Por mais que você não seja leigo, você não seja engenheiro, você vai ver, né? E fazer o seu planejamento financeiro, porque assim, existe uma lei de distrato agora. Essa lei de distrato, ela vai determinar como que é o cancelamento do contrato. Você vai ter um prejuízo, vai ter um desconto. Ah, Marcos, eu paguei 2 anos e desisti do contrato. A lei vai determinar como que é feita essa devolução, qual o valor que é abatido de ser, que vai ser retido do valor que você pagou, qual que é o valor que vai ser devolvido. Mas, enfim, essa lei, ela não dá a garantia de você ter tudo de volta. Então, se acontece algum problema no andar da carruagem, saiba que você vai ter um prejuízo, mínimo, mas vai ter. Entendeu? Então, você tem que saber que ao comprar um imóvel financiado e na planta, o cancelamento sempre vai gerar um desconforto. O ideal é que você cumpra o contrato, a construtora cumpra o contrato e tudo fica bem. E, estando tudo bem, quando estiver pronto, na hora que você for pegar a chave, seja minucioso no termo de entrada, na vistoria inicial. Dá uma olhada em tudo. Dá uma olhada nas portas, nas qualidades. Leva o memorial descritivo para falar: peraí, tem uma fechadura aqui que não está aqui, ó, é outra marca. Ó, tem uma torneira que não está aqui. Ó, peraí, essas portas. Ah, enfim, para você dar uma comparada para ver se está tudo bem. E principalmente, desnível de laje, desnível de parede, esses acabamentos, você tem que ficar bem atento. E você não precisa ser um engenheiro para olhar essas coisas, né? De bater o olho, você vai conseguir ver. Tá bom? Alguma pergunta, Adriano? Sim, tem só mais uma dúvida, que a menina, a representante lá da consultora, me mandou mensagem, né, informando como que eu preferia fazer o pagamento da taxa de TBI. Da taxa não, né? O imposto. Imposto lá, Ah, então ITBI. já está fazendo. Então o contrato que você assinou tem força de escritura. Se tem TBI é porque você já vai ir para a escritura. A definitiva, né? É. Aí, pelo que eu pesquisei na internet, como é meu primeiro imóvel, eu tenho direito a 50%. Não, os 50% é no registro. Ah, é no registro? É nas despesas de registro. O Ah, entendi. ITBI. Por ser. É Minha Casa Minha Vida, financiamento? Não. É minha casa. É verde e amarelo agora, né? Agora é Verde e verde e amarelo, amarelo. é. Isso, mas é Já muito. tem um desconto. Esse TBI, a caixa que vai fazer isso para você, não é isso? Isso, a caixa. Já vai ter um descontinho, por ser financiado. Mas o ITBI, você não tem direito à metade. Você tem direito à metade nos emolumentos de cartório, no final. No Entendi. final. Na hora de levar isso para o registro. Aí, na hora de levar para o seu registro, você tem que fazer uma declaração. Você pode. Eu fiz junto com a caixa já. Ótimo. É uma declaração falando que é seu primeiro imóvel, pedindo o desconto de 50% no valor do registro imobiliário, tá? Não é do ITBI. Não é o do ITBI. Aí o que ela falou assim, que a construtora vai pagar, né, essa taxa Vai embutindo o financiamento. e ela vai repassar para mim. Como já tem um financiamento pronto, eu não sei se ela vai pegar esse financiamento e aumentar o valor, mas eu acho que ela vai criar não sei, um outro boleto. Aí eu questionei sobre se já vai vir com meus 50%, né? Ela falou que depende de cliente para cliente, que varia, né? Tem uns que é 30% e varia É essa que taxa. aí que tá. O desconto que ela tá te falando é o desconto previsto na própria lei da Casa Verde e Amarela, tá? É na própria lei. Ó, vamos ver aqui, ó. Se eu consigo ver isso de. Vou ver se eu acho alguma coisa. Ok. Ó, tá vendo, ó? No programa da Casa Verde e Amarela já é previsto um desconto sim no ITBI.
Inclusive, que pode ir até 50%, tá vendo? Eu tinha ciência de que desconto que você tem de 50% é no registro. Na casa verde e amarela já tem um desconto de 30% a 50%. Vai depender dos seus rendimentos, vai depender do valor do imóvel, vai depender de uma série de fatores, tá? É algo que eu confesso que eu até desconhecia de cabeça, porque é uma lei nova, né? Eu ainda não havia, não tenho familiaridade com essa lei. E também, sinceramente falando, pelo amor de Deus, não quero desprestigiar, mas normalmente eu não atuo com essas questões de verde e amarelo. Eu atuo mais em imóveis quando é financiado com banco direto, teoricamente são imóveis mais altos, né? Maiores. Mas, enfim, esse desconto que é previsto na lei, a Caixa já vai estar te defendendo, e é interessante você só pedir para ela demonstrar. Qual que seria o valor? O valor seria 3% aqui em São Paulo. Quer dizer, Barueri, eu não sei. Eu Vamos ver acho que é aqui, ó. 4%, Vamos ver aqui, ó. 4,5%. IPBI em Barueri. Meu Deus, 5%. É mais caro, aqui é mais caro. Ó, Barueri são 5%. Então, você só pede para ela mostrar. Você vai ver qual que é o valor. Aí é matemática pura. Ah, eu estou pagando 200 mil. 5% dá 10 mil. Tá bom, e qual que é o meu desconto então? Meu desconto é 30%? Então você vai pagar 7%. É 50%? Você vai pagar 5%. Aí você vai e só pede para ela te demonstrar o ITBI, tá? Recapitulando, Adriano, comissão imobiliária é negociável. Taxa, qualquer tipo de taxa. Taxa é assim, é serviço que eles vão te cobrar, que é a obrigação deles. Você não vai pagar o advogado que vai fazer o contrato. Você não vai pagar a assessoria do financiamento. Exceto se você contratou por fora, né? Qualquer tipo de taxa você não tem que pagar. Ok. Bate o pé. Perfeito. Então, Se essa taxa aí já nem vou lá assinar. Se ela me. tiver que pagar, e depois você pode no juizado especial da sua cidade, você pode contratar um advogado. É que às vezes são taxas tão baratas que não vale a pena nem você contratar um advogado, porque o honorário do advogado vai ficar mais caro. Então, você pode ir no juizado especial sem advogado pedir a restituição. Mas como você ainda não pagou, taxa não paga. Comissão imobiliária negociável, taxa não paga. Sendo casa verde e amarela, você tem que ver qual que é o desconto do ITBI. E no registro imobiliário tem desconto. Você pode fazer aquela declaraçãozinha e mandar para o registro junto. Perfeito. Tá bom? Ai, doutor Marcos. Gostei de tudo que você me falou, mas eu quero te contratar para você analisar os contratos, os documentos e tal. Aí é uma opção que você tem, mas não é. Eu tenho quase certeza que tem da taxa tal, e você, sendo civilmente capaz, sabe ler e escrever, né? Então eu acho que você consegue. Ah, não, Marcos, meu tempo é dinheiro. Eu quero que você contratar você. Aí a gente senta e conversa. Mas eu acho que com essa consulta, né, com esse bate-papo, eu acho que eu consegui esclarecer bastante coisa para você. Sim, ficou bem. Agora ficou mais tranquilo já. Então, se Tá? ela insistir lá em alguma coisa, eu vejo quanto é que é essa taxa. Se for baratinho, realmente, assim, você sabe o valor mais ou menos de quando é Olha, cobrado? tem construtora que eu já vi nesses anos que eu atuo que cobra 3 mil, 2,5. É uma taxa assim, sabe? Para mim já não. Como é ilegal? Tem construtora que cobra menos, às vezes tem construtora que cobra 500, que cobra 1.000. É ilegal. Tem até um recurso repetitivo, tem um vídeo no meu canal que fala sobre isso, eu não lembro agora. Que saiu. Comissão Imobiliária. Deixa eu ver se eu acho aqui no meu canal, que eu vou até te falar para você assistir. Que na época, Bem, meu canal é desde 2017. Deve ter sido em 2018 que saiu essa lei. Deve ter sido em 2018 que saiu essa lei que fala que taxa é ilegal. Quer ver? Eu vou procurar por aqui, ó. Quer ver? Marcos Novaes, emissão e taxa. E achei, ó. Eu achei. Nossa, é velho o vídeo, hein? Foi logo quando saiu. Eu vou te Pode mandar, que eu vou dar uma assistida. mandar aí. Eu vou te mandar aí, ó. Que aí nesse, eu te mandei na Mensagem aqui, né? mensagem. E aí, antes que eu me esqueça,
Eu vou pegar as dicas jurídicas que eu peguei aqui. Você sabe o que é matrícula do imóvel? Então, eu vou dar uma lida no, resumidamente lá no contrato para ver se onde está descrito lá a matrícula do imóvel. Que é online o documento, né? Eu não trouxe nada, ele manda tudo A matrícula do online lá. imóvel é assim, é um documento do cartório de imóveis de Barueri, no seu caso, que vai descrever qual que é o terreno. Eu vou te mostrar algo aqui, ver. É que eu não sei se eu vou ter uma matrícula. Deixa eu ver se eu tenho uma matrícula de. Deixa eu ver se eu tenho uma matrícula de algum imóvel aqui para te mostrar. Deixa eu ver. Escritório civil. Arquivo morto. Carlos Roberto. Acho que tem aqui, vamos ver. Topázio, está aqui mesmo. Certidão de matrícula. Então vamos lá. Eu vou te mostrar aqui de novo, ó. Eu vou te mostrar, deixa eu te dar a. Deixa eu te mostrar. Você está vendo aí a minha tela? Tô vendo. Tá. Então, a certidão de matrícula. Aqui é no cartório, mas no seu caso vai ser o cartório de Barueri. Número da matrícula, tá aqui, ó. Não sei se você tá vendo meu mouse aí. 38109, né? Isso, tá aqui o mouse. E aqui, no seu caso, não vai ser o do apartamento, tá? No seu caso, vai ser a matrícula. Nesse caso aqui já é o do apartamento final. Você tem que pedir a matrícula para ele. Ainda não existe a sua matrícula do seu imóvel, porque ainda o seu imóvel não foi construído. Mas você vai ver aqui, ó, registros anteriores, seria a matrícula. Aqui, ó, que seria as matrículas que constituíram o terreno onde vai ser o prédio construído. Então, só para você ter uma noção, aqui fala que apartamento 54, condomínio X. No seu caso, é um terreno, tal, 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 constituído por vários terrenos, tal, tal, tal. E aqui, na descrição, nas descrições aqui embaixo, vai ter, em tal, conforme alvará da prefeitura foi autorizada a construção do imóvel, tal, tal, tal. Aí vai ter outra verbação. Patrimônio de afetação. O dono do imóvel tem que ser a SPE. A construtora, você falou que é o que é a construtora? IPH. IPH. Ela deve ter feito uma empresa que ela é sócia, junto com a incorporadora, que é a empresa que vai fazer o empreendimento. Essa empresa é feita para o empreendimento. Aí vai ter o um nome aqui. Então você se atenta, pergunta para ela. E aqui vai ter toda a informação do terreno onde você vai ter construído o imóvel, o apartamento, vai ter todas essas informações. Principalmente as cinco primeiras que eu te falei aí, que eu joguei no chat para você. Tá? As cinco primeiras vai estar na matrícula. No seu contrato, menciona essa matrícula. O que que eu te aconselho você a fazer? Pede para ela uma cópia da matrícula. Fala, eu quero uma cópia mesmo. Ah, não, ela vai falar, é só você tem que tirar no cartório de Barueri. Aí, se você quiser. Só pegar a matrícula, eu pego para você via internet, que é mais fácil. Dá para você fazer via internet também, no site registradores.com.br. Registradores não. É registradores. Registradores.com.br ou .gov.br. Espera aí, vamos ver. Registradores. Registradores São Paulo. Arispe, Anoreg. Certidão de imóveis online. Registradores.org. .org. É esse site aqui, ó. Aí, para pedir certidão, você pode pedir por aqui, ó. No seu caso, São Paulo. Aí você vai fazer um cadastro. Você pode pedir. Marcos, está muito difícil para eu pegar. Você pode pegar para mim? Manda uma mensagem para a Clarissa pega para você e só te passo o custo. Tá Tá? bom.
Normalmente eu cobro pela consulta, tá, né? Mas no seu caso aqui já tá, fica tranquilo. Pelo nosso bate-papo aí, eu só te repasso o custo vai ser assim, R$ 20, acho que é R$ 19, uma matrícula que é sem fins jurídicos, mas que já vale para eu saber se está tudo certo, ou a certidão de matrícula em papel ou digital, acho que é 58. A de R$ 20 basta para você, e ela tem a mesma validade para você guardar aí, para você saber se teve, se tem SPE, se tem patrimônio de afetação, se tem os avarás da prefeitura, se quem é incorporadora, tem tudo aí, tá bom? Então, eu vou cancelar aqui a. Pronto. Quer que eu te mande esse site? Eu já peguei aqui já. É, já. Já pegou? Eu peguei também lá no vídeo, né? Que eu já tinha assistido o vídeo lá no YouTube. Aí eu já fui acessar esse arisco ali que passou também. Eu dei uma acessada, porque é uma coisa grande que envolve, vai envolver toda a família, né? Aí a É o que gente tem eu que. falo para todo mundo, Adriano. A compra de um imóvel não é a compra de uma camiseta. Eu sempre uso esse exemplo. Meu, você gostou no shopping, foi lá, comprou a camiseta, a blusa, chegou em casa, não ficou legal. Você pode ir no shopping e troca por uma outra, ou às vezes você passa os 7 dias, sei lá, quer saber? Vou dar de presente para alguém e acabou. A compra de um imóvel não é assim. Uma coisa que ninguém sabe, o pessoal confunde. Mas e os meus direitos de consumidor? Você tem os seus direitos de consumidor em relação a alguns tipos de serviços prestados. Mas na compra de um imóvel, não é só o direito de consumidor. A rescisão, você não pode se arrepender em 7 dias, por exemplo. Quando você compra uma compra online, que você pode se arrepender em 7 dias. Não, tem legislações específicas para o imóvel, para imóvel. Entendeu? Ah, não, mas e o serviço da construtora tal? Para algumas questões, sim, se aplica pelo serviço que a construtora vai te prestar. Mas é uma coisa que demanda de muito estudo, você precisa investir um tempo para analisar, porque são muitas questões envolvidas, né? Você não tem como depois cancelar aí sem prejuízo. É verdade. Não, quanto a isso aí já esclareceu bastante, então agora deu uma clareada na mente, então estou mais tranquilo quanto a isso aí. Minha dúvida era só isso mesmo, era o ITBI e a taxa de E a corretagem, né? comissão. Tá. Adriano, fico contente pelo vídeo. Você já assistiu vários vídeos meus lá, fico contente. Obrigado, obrigado mesmo. E pode contar com a gente aí, você já tem o nosso contato. Se precisar de qualquer coisa, a gente está aqui à sua disposição, tá bom? Então, muito obrigado por tudo aí, doutor. Quero te parabenizar, porque a compra de um imóvel é um sonho. Sim, é verdade. Você pensar que mais de 60% dos brasileiros não têm imóvel próprios. Então, você é um privilegiado e eu quero te agradecer e falar que, né, eu sou cristão e eu sempre falo que Deus te abençoe, Deus Amém. proteja, que Deus coloque a mão dele sobre você, sobre seu empreendimento e eu espero que isso dê tudo certo, sem nenhum problema para você. É o meu Obrigado. desejo, tá bom? Obrigado mesmo. Obrigado mesmo. Fica com Deus. Amém, amém. Tchau, tchau.